Muito bom dia, meu amigo Valdemar! Quem fala aqui é o Afonso, cara. Tudo bem? Como é que vai, rapaz? Estou muito feliz em saber que você hoje está aniversariando, rapaz, completando mais um aninho. Tive a oportunidade de ver uma foto sua através do WhatsApp. Você está muito bem, cara. Sempre com aqueles cabelos prateados, sempre muito elegante, né? Mandar um forte abraço aí para você, cara. Dizendo que você nasceu no mesmo dia que meu pai nasceu. Rapaz. O irmão da sua sogra, né? Seu Gerard Ferreira de Araújo, nasceu dia 6, mas foi de outubro. Você nasceu dia 6 de fevereiro. Portanto, né? Aniversariando hoje, receba os parabéns, não só do seu amigo aqui, Afonso, mas do Serginho e de toda a família. Que você tenha muitos e muitos anos de vida. Paz, saúde e muita felicidade. Viva sempre, sempre em paz, com muita saúde mesmo. Sob as proteções de Jesus Cristo e de Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu, da terra e de todo o universo. Feliz aniversário, Valdemar!